Cara, eu acho que todo mundo tem o seu primeiro milhão, que é um sonho, é um objetivo, é uma meta, uma conquista, não importa como que você chama o seu primeiro milhão, era algo que profissionalmente sempre foi uma marca, um milestone para mim, mas hoje eu percebo, se eu fosse conversar com o Caio dos 25 anos de idade, a coisa mais incrível do que um objetivo é a percepção, quem você torna ao longo do caminho. Então, independente de qual seja o seu objetivo, aprenda com o dia a dia, curta a sua jornada, não deixa só para curtir quando você atingiu o objetivo, que aí vai perder graça, porque a coisa mais legal do alpinista não é chegar no topo, e sim toda a perseguição que ele teve. Então, eu percebi isso um dia depois que eu venci, né? Um dia depois dessa conquista minha profissional, eu vi que o mais legal é essa jornada de evolução contínua. Então, acho que foi isso que eu aprendi na jornada até esse primeiro grande milestone que eu tinha colocado na minha vida. Para quem quer ser um bom vendedor, você tem que se importar de maneira genuína com as pessoas, você entender que vender é servir, é você ajudar alguém a resolver um problema por intermédio de uma solução que você tem. Então, se importar de verdade, saber que vendas não é quem fala mais, é quem ouve melhor, ouça as pessoas de maneira genuína, ouvir é escutar para entender. Então, todo mundo tem um medo, uma ambição, uma dor, um desejo, e o vendedor é aquela pessoa que está lá para descobrir e oferecer a melhor solução para a pessoa alcançar um objetivo. Então, se importe, goste e sirva pessoas. Eu sei coisas que você não sabe, mas você sabe coisas que eu não sei. Vamos trocar e vamos crescer juntos. Isso é uma partilha. Tinha um homem em cada canto da estrada, cada um deles carregava um pão. Na hora que eles cruzam e trocam os pães, cada um vai embora com o pão, aquele que trocou. Mas quando tem um homem em cada canto da estrada, cada um deles carregando uma ideia, na hora que eles cruzam e trocam as ideias, cada um vai embora com duas, é que veio e que levou. Então você vai sair daqui maior do que você veio. Por quê? Você chegou com uma ideia, você vai sair com outra. Isso, eu chamo isso de ambiente de crescimento. Você está em ambiente de crescimento, é uma das estratégias mais divinas de vida. Você está num ambiente que te faz mais, maior e melhor. Ai, que pergunta deliciosa. Uma mensagem para quem quer ser foda é você chutar a mediocridade da sua vida e fazer o melhor que você pode. Há uma diferença entre fazer o possível e fazer o melhor. Então vem com tudo que você tem. Não é para você ser o melhor do mundo ou o melhor do que alguém, né? Ser foda não é você ser o fodão. É você realmente usar toda a sua capacidade máxima para atingir seus resultados. E você viver, acho que de maneira mais completa, é fazendo tudo que você tem condição para curtir uma vida muito bacana, para você perseguir os seus objetivos. Então esse é meu recado para quem quer ser foda de verdade.